Olá, meus filhos de fé, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de ensinamento aqui no canal do Pai Rafael. Pessoal, o pai vai trazer aqui para você hoje a simpatia da laranja, tá? Essa laranja que a gente compra no sacolão, que a gente compra no mercado. Pai, para que serve essa simpatia? Sabe aquele amor que você tinha ou que você tem que esfriou com você? Aquela pessoa, de um dia por outro, ela quer terminar o relacionamento. A pessoa, de um dia por outro, ela não sente mais atração sexual com você. A pessoa é muito fria com você. De repente, você fez de tudo por essa pessoa. Muitas das vezes, quando a gente gosta de alguém, a gente dá o melhor para aquela pessoa. A gente deixa de ter o melhor para dar o melhor para aquela pessoa. E, infelizmente, as pessoas são ingratas, né? E com ingratidão, essas pessoas se acabam que se vão se afastando de você e de mim aos poucos. Então, por isso, o pai vai trazer hoje essa simpatia inédita, tá? Para você ter esse amor novamente, tanto para aquele amor que foi embora sem te dar satisfação nenhuma, simplesmente pegou as coisas e foi embora e nunca mais voltou, ou para aquele amor que te bloqueou das redes sociais, porque a pior coisa que tem é quando você ama uma pessoa, você gosta de conversar com aquela pessoa, mas por algum motivo ou por alguma influência, aquela pessoa ela te bloqueia da rede social e você não consegue mais falar com aquela pessoa. Você faz muitas das vezes uma conta fake para mandar uma solicitação e aquela pessoa te bloqueia. Pensando em você, hoje o pai vai ensinar para você essa simpatia. Você vai pegar a laranja, no meio da laranja você vai fazer um furo com a faca mesmo. Detalhe, não importa o tipo da laranja, tá? Vai fazer um buraco na laranja. Você vai pegar um pedaço de papel sem pauta e você vai escrever o nome da pessoa 7 vezes. Só o da pessoa, tá? Você vai escrever ali, de repente, eu quero que o fulano ou que a fulana me desbloqueia das redes sociais. Após o nome 7 vezes, atrás do papelzinho, você vai escrevendo: eu quero que a pessoa me desbloqueie da rede social, quero que fique doce, fique calma, que volte comigo, que a gente volta a ter uma relação ou um relacionamento como antes. Feito isso, você vai pegar esse papelzinho, você vai dobrar. Não tem uma quantidade de vezes exata para você dobrar, tá? Você pode dobrar qualquer tamanho e qualquer quantidade. Dobrei, eu vou colocar esse papelzinho dentro dessa laranja e vou, ó, enfiar lá pro fundo lá, ó. Tá vendo? Eu vou vir com mel, melado ou açúcar e vou completar aqui, ó. Para que serve isso aqui? Para você adoçar essa pessoa, para você encantar essa pessoa, para essa pessoa voltar para você novamente. Mas também, essa simpatia, se a pessoa tanto te humilhou, te abandonou, te deixou, mas pai, eu quero que essa pessoa volte para mim poder pisar nessa pessoa. Porque essa pessoa, esse ex meu, essa pessoa me fez muito mal, ela me fez chorar muito, então eu gostaria que essa pessoa também chorasse. Então essa pessoa vai voltar para você e você vai ter a oportunidade de pisar, de massacrar, de maltratar essa pessoa. Olha que maravilha, entendeu? Então tanto você pode trazer o seu amor e viver uma vida feliz, ou você pode trazer essa pessoa de volta através dessa simpatia para você poder pisar, humilhar, maltratar essa pessoa, que é o que a pessoa fez com você. Tá? Após o nome, o mel,
o melaço ou o açúcar, o pedacinho da laranja, ó, você tampa, tá? Ó, tampei, tá? Tampei. O que que eu vou fazer? Eu vou levar essa laranja num pratinho branco ou num pratinho de plástico até uma praça, até um jardim ou até mesmo embaixo de um tronco de árvore, árvore frutífera, tá, pessoal? Uma árvore que seja uma árvore viva, não pode ser uma árvore morta, feia, tem que ser uma árvore bonita. Vou fazer um Pai Nosso, uma Ave Maria, para o seu anjo de guarda, para o anjo de guarda da pessoa, tá? Vou entregar lá e vou pedir no vento para que aquela pessoa cujo nome esteja aqui dentro volte manso, calmo, doce, amoroso, gentil. Não tem dia, não tem hora, não precisa acender vela e não precisa oferecer para entidade nenhuma, nem para orixá nenhum. Somente isso, faça com fé, faça com seu coração aberto, que você vai ter respostas rápidas. Eu sou o Pai Rafael e o meu WhatsApp para jogos, consultas e trabalhos é o 0219-9026-7412 ou 0219-9386-7412. 3234. Beijos.